mais um saque pela plataforma Notícias Agrícolas, todas as segundas-feiras, às 3 horas da tarde. Nós estamos aqui em Recife, diretamente da Praia de Boa Viagem, para falar para vocês o seguinte: trouxemos a edição do Sugarcane Bioestimulante Conference 2024 para o Nordeste. E vamos sair daqui, eu tenho certeza, muito melhor do que a gente entrou, porque é assim que funciona. Então, para vocês agora, um pouquinho do que foi feito e os palestrantes que estiveram com a gente durante esses dias, durante essa tarde. Eu estou com o Dr. Kleber Ervatin e nós estamos aqui agora na versão nordeste do Sugarcane. Ele é um dos idealizadores do evento, mas antes da gente falar de Sugarcane, nós vamos falar do tema da palestra que ele trouxe, que foi fantástico, mais uma vez, trazendo aqui conhecimento, trazendo um monte de novidade para o pessoal. Então, Kleber, conta para mim, como é que foi trazer para essa região tudo o que vocês têm desenvolvido há 10 anos no mercado e vocês, mais uma vez na vanguarda, trouxeram isso para o Nordeste, fazendo aí, eu fui testemunha, um reboliço no mercado. É, foi muito legal, assim, a gente quis trazer um pouco de informação, conhecimento técnico e a gente rodou 10 usinas nos dias que a gente estava aqui, foi fantástico. A gente veio trazer alguns conhecimentos teóricos e a gente está voltando com muitos conhecimentos práticos. Então, essa interação de conhecimentos, na verdade, são somas de conhecimentos que são fantásticas. Eu vim trazer conhecimento e estou levando embora. Imagina que interessante. E foi muito legal, porque a gente tem tecnologia envolvida, a gente tem a metodologia científica por trás. Então, tudo isso agrega bastante para o setor sucro energético. E é isso que a gente quer fazer, a gente quer agregar conhecimento e auxiliar o setor a ser mais produtivo cada dia mais. Né? A gente fala muito sobre mudança climática, dificuldade climática. Qual foi a sua maior percepção quando você chega aqui no Nordeste e vê eles trabalhando da maneira como eles trabalham? Espetacular. Não tem nem palavras, porque a gente tem uma condição climática que muitas vezes a gente acha que é extrema e muitas vezes a gente chega aqui e vê condições muito piores. Então, assim, eles são guerreiros no que eles fazem, eles estão de parabéns e é muito interessante porque são épocas diferentes, então os estresses acontecem em momentos diferentes. Então isso foi muito legal, porque a gente está trazendo novidades na área de bioestimulantes que podem agregar bastante nessa área, principalmente na mitigação de estresses. E só que não casou muito a data nessa época, mas já me deram a dica aí que o ano que vem a gente de repente vai fazer em julho, agosto, para casar as datas, para eles já se prevenirem contra os tipos de estresses, principalmente abióticos, de seca. Então foi muito legal. Então, assim, eles cultivam em encostas, eles têm tecnologias hoje de plantio que eu posso dizer que são extremamente inovadoras. A gente vai entender melhor como é que é esse processo, que é um plantio de cana em pé. Então é espetacular. Então, como eu falei, né, a gente veio para trazer conhecimento e está voltando com muito mais conhecimento. Foi fantástico. Excelente. Então, eu já vou aqui dar um spoiler que vai existir o ano que vem esse evento, né? Porque ele acabou de dizer aqui para nós, da data, da dica. Excelente. Vamos esperar para o ano que vem. Eu tenho certeza que a gente pode ir acompanhando as redes sociais aí do Sugarcane Bioestimulante, a gente vai saber. E para você, o que significou trazer esse evento para cá? Então, eu vou te fazer uma pergunta diferente. Trazer esse evento para cá, eu já entendi que foi e voltou um monte de conhecimento, bacana. Mas trazer esse evento para cá significa, então, que dentro do mercado de cana-de-açúcar, a gente pode fazer
essa transferência de informação, vamos melhorar com isso. E com certeza, né, essa vivência, vamos trazer isso para um próximo saque. É isso que eu posso dizer para todo mundo. Sim, com certeza. Foi fantástico, porque assim também, nós usamos uma metodologia muito legal de avaliação. E muitas vezes você tem algum produto, algum estimulante, algum manejo que faz, que muitas vezes não tem aquela eficácia, mas não é porque o produto às vezes não é bom ou o manejo não é bom. É porque às vezes é avaliado de forma muito superficial. Nós temos uma tecnologia, que é a tecnologia de fenotipagem, o qual só nós temos no Brasil, que é a parte de fenotipagem integrada com a parte de pesquisa agrícola. Então, como eu falei no começo do nosso evento, nós somos praticamente uma empresa de auditoria de pesquisa. Porque a gente tem uma acurácia de 1 a 3 centímetros. Então, quando a gente fala, e outra, a gente correlaciona as informações de campo. Eu brinco que eles são o nosso VAR, né? O que a gente vê no campo, a gente correlaciona com as imagens. Então, será que foi pênalti? Vamos ver se foi pênalti. É o que a gente faz no campo. A gente tem os dados biométricos, tecnológicos, e a gente cruza com os dados digitais. E tudo isso é fruto de muita pesquisa, muita interação, muita integração. E foi muito legal, porque assim, a gente quis trazer uma inovação e a receptividade foi espetacular. Porque eles viram que trazendo esse tipo de acurácia em avaliação, eles podem mitigar muito o erro experimental. Então isso, eu acho que todas as usinas que a gente passou esses 10 dias que a gente esteve aqui, todas foram assim, todas falaram a mesma coisa. Não, vocês têm que vir para cá porque vocês têm uma tecnologia diferente, vocês fazem a pesquisa de forma muito mais assertiva e muito mais integrada. Então isso foi muito legal de estar vindo para cá. Eu estou levando isso com a gente para lá, foi muito legal e é bem provável que realmente a gente vá ter um polo de pesquisa nosso aqui no Nordeste. Mas o Sugarcane, segunda edição Nordeste, é certeza. Pelo que falaram aqui, porque todo mundo pediu, bem provável, não vai ter como não fazer não, vamos ter que estar para cá. Ele tá, sabe, namorado, que você pergunta, tá namorado? Não, nós estamos nos conhecendo, vai ter, né? Fala vai, sim. Vai ter sim. A gente só tá ajustando a época de fazer o evento para ser uma época que case melhor com as épocas que eles têm de estar saindo com mais facilidade da usina e tal. Então, mas vai ter o segundo evento, assim como a gente vai fazer também um evento em São Paulo novamente, até por uma solicitação de todos os participantes que participaram, que participaram do evento. Então foi muito legal. Muito obrigada e a gente vai conversar muito ainda sobre isso. Obrigado, Babi. Bom, eu estou aqui com o Luiz Jatobá e a gente está fazendo uma edição Nordeste do Sugar Cane Conference 2024 e não podia estar falando com uma pessoa que tem mais a ver com esse mercado de cana. Luiz, muito obrigada por estar aqui com a gente e eu quero aí apresentar você como o gerente agrícola da Petribu, né? Isso. Deu uma palestra maravilhosa falando sobre manejo de cana de uma forma regenerativa. Conta um pouco para a gente como é que é esse trabalho. Só para contextualizar, a usina Petribu é a usina mais antiga em operação contínua do mundo. Estamos na safra de número 295, então são quase 300 anos aí, 300 safras quase, então cada safra é uma história diferente. E nós estamos posicionados aqui num local de transição entre a Zona da Mata e o Agreste Pernambucano. E, sendo assim, é uma área que a gente tem muito problema de estresse hídrico, problema de topografia por conta das declividades das nossas áreas. Então, tudo isso torna-se mais desafiador o manejo de cana aqui na nossa região.
É muito legal a gente estar aqui no Nordeste podendo falar um pouquinho não só do que a gente tem de futuro, né, e do presente, do que representa o mercado sucroenergético para o Brasil e para o mundo, mas também com o pezinho na raiz de tudo isso, que lá atrás a gente já começa com essa história do plantio da cana-de-açúcar, que sempre teve tão presente, tão importante na nossa história brasileira e do agricultor brasileiro, do agronegócio. Mas me conta uma coisa, o que para você que está aqui dentro desse mercado significa um evento específico sobre bioestimulante dentro da cultura de cana-de-açúcar? O que você acha que traz isso para a região? Isso é de extrema importância, porque nós estamos passando por um momento de transição, onde a pressão por descarbonização é latente, a pressão por boas práticas agrícolas, pela sustentabilidade. Então, esse evento realmente vem para elucidar algumas dúvidas que nós que trabalhamos na parte técnica, nós que sujamos a bota, temos algumas dúvidas ainda a respeito de algumas tecnologias. A gente vê que muita tecnologia não tem uma consistência de resultado, mas hoje esse evento veio para tentar elucidar o porquê que a gente tem manejos que dão resultado, como também tem manejos que não dão o resultado esperado. Da mesma forma que passou a onda do adubo foliar, onde nós superamos a barreira da incredulidade, onde não se acreditava na adubação foliar, hoje é um padrão. Com o manejo biológico, os bioestimulantes, a gente está passando pelo mesmo momento. Passou o período onde muita gente não acreditava na tecnologia, e agora nós começamos a ter resultados que nos deixam bem otimistas com o futuro. Com toda essa pressão biológica, a utilização dos biológicos aí tende a gente ter um manejo sustentável, um crescimento de produtividade de forma mais segura. Eu sei que eu não vou ter um ano de produtividade, no outro ano que vem a seca, essa produtividade cai. Não. Com essa implementação dos bioestimulantes, dos biológicos, eu consigo equilibrar o meu ecossistema e ter uma linearidade na minha produção, mesmo esperando que a seca venha. E a gente sabe que realmente é uma coisa que vai acontecer e que tem acontecido, as intempéries aí são cada vez, do clima, são cada vez mais desafiadoras. E você, com muita experiência, você que tem sujado muito a bota aí, nos diz que o biológico realmente é um caminho que vai ser seguido, é um caminho, a gente sabe, sem volta, e muito bom, né, que a gente saiba que é. E o que você acha desse casamento aí que a gente tem que fazer entre biológicos e químicos? Como é que é isso dentro da tua experiência? Hoje a gente está fazendo essa transição. A gente utiliza bastante químico, só que onde nós estamos fazendo os experimentos e tendo bons resultados, a gente está imediatamente realmente fazendo essa migração para o biológico. Lógico, é uma migração muito natural, como tem algumas recomendações de alguns parceiros que chega de a gente começar a ou reduzir dose ou diminuir uma aplicação e quebrar essa aplicação com um biológico no meio, para ir fazendo essa transição. Esse é o caminho que a gente está percorrendo e é isso que a gente vai fazer. Porque o trato de biológico, eu acho que é como um iceberg. A gente só está vendo a proa. Só que ali embaixo ainda tem muita coisa por vir. A gente está falando de biopolímero, de aminoácidos, de fungicidas, de bactérias, de ácidos fúlvicos e úmicos. Então, tem muita coisa. Então, a gente precisa primeiro botar a casa em ordem, a gente primeiro precisa ter os tratos básicos bem feitos, o feijão com arroz bem feito, que é o calcário, a gessagem, a gente tem que ter uma cultura sem mato, sem planta daninha, tem que ter uma adubação no momento certo com os macronutrientes. Tendo o feijão com arroz bem feito, aí a gente começa a incrementar e a realmente ter bons resultados utilizando a ferramenta biológica. Muito obrigada, Luiz, por ter aceito a nossa entrevista, por ter feito essa palestra e por trazer para todos nós aqui um pouco mais de conhecimento. E vou te convidar, quando você estiver por São Paulo,
para você dar um pulo lá no estúdio para a gente poder gravar um programa inteirinho para falar só sobre as novidades que você traz para a gente. Muito obrigado. Obrigado pelo convite. Fiquei muito feliz com o convite e poder participar e contribuir um pouco aqui com o nosso manejo. A gente sabe que tem muita coisa por vir e o convite está aceito. Quando estiver em São Paulo, a gente vai lá bater um papo. Muito obrigado. Eu estou com o professor Emílio Oliveira. Ele acabou de dar uma palestra aqui no Sugar Cane Bioestimulante Edição Nordeste. E ele vai contar um pouquinho para a gente sobre o tema da palestra dele, que é um tema extremamente interessante e que trouxe aí muita elucidação para o pessoal. O pessoal veio abaixo, né, professor? Pô, bem bacana. Vamos lá. Bom, pessoal, tudo bem? Eu seguro? Tudo bom? Eu acho que é um tema relativamente antigo, né, o uso do bioestimulantes, e é muito atual, né, no sentido de que para a cana-de-açúcar, nossa região nordeste aqui, principalmente, ela sofre com déficit hídricos bastante acidentados, né, acentuados. E o uso dos bioestimulantes vem mitigando muito esses estresses hídricos. O grande diferencial, né, que a gente discutiu hoje é como posicionar cada um dos bioestimulantes, né? São os aminoácidos, o extrato de alga, os micro-organismos, os ácidos orgânicos. E aí a gente começa a entender que a cana-de-açúcar, ela sofre diferentes estresses hídricos. E aí eu consigo, através, né, desses bioestimulantes, mitigar um pouco de cada estresse desse. E essa mitigação do estresse faz com que a gente tenha alguns ganhos de produtividade, né? Tanto no sequeiro como também no irrigado. O mais importante é entender quais deles devem ser posicionados em cada condição. Por exemplo, uma cana de início de safra, uma cana de final de safra, uma cana planta de ano e meio, uma cana planta de verão. Então, tudo isso trouxe essa discussão hoje para o pessoal que estava acostumado a fazer a mesma coisa, sempre o mesmo produto em todo momento. Mas mudou muito. Quando você fala dessas entradas no campo com bioestimulante, quando eu falo de pré-maturação ou na maturação, mudou muito esse manejo? Como é que essa... Porque assim, a gente está falando de um assunto antigo, mas muito atual. Isso. É esse o entendimento. Mudou bastante. No passado, na verdade, não se fazia, né? E nós da universidade, com a pesquisa, junto com as empresas privadas, trouxeram essas tecnologias novas, né, muitas vindas até de cosméticos, né, e trouxe isso, introduziu isso no campo e a gente começou a ver os potenciais produtivos. Mas algumas faltas de respostas eram porque estavam utilizando os produtos ou tecnologias que não eram apropriadas para aquele momento. E aí o que a gente mostrou foi isso, né? Então eu precisava entender que tecnologia que eu tenho que utilizar em função do nível de déficit ou do nível de estresse que essa planta está sofrendo. Então, assim, a pré-seca, né, ou pós-seca, são produtos completamente diferentes que a gente usa. Excelente. Segunda vez que eu ouço falar sobre essa inspiração do cosmético hoje aqui, viu? Mulher fica curiosa com essas coisas. Exatamente. Tem até uma brincadeira de alguns produtores que o ascofilo nodoso, por exemplo, tem cápsulas de subprodutos dele que é utilizado como cosmético e para tomar. Né? Então, a gente viu isso a nível de estresse. Né? Então, como é uma planta que sofre muito a seca, então, como mitigar a quebra das células, né? Que é o que acontece quando a gente envelhece. Então, a mesma coisa acontece com a planta quando ela passa pela seca. Ela perde células, as células dela se destroem. Então, como diminuir esse tempo de perda? E tudo isso traz ganho de produtividade. Bom, pessoal, próxima coisa é Botox nas plantas. Brincadeiras à parte, qual é a importância de um evento como esse para o Nordeste, para a região, para a cultura, enfim? Veja, o Nordeste, as quedas de produtividade são muito superiores à do Centro-Sul, exatamente devido ao nível de déficit hídrico que os canaviais do Nordeste sofrem. É tanto que a gente investe muito em irrigação. E aí, esse investimento em irrigação, ele é um pouco oneroso e não consegue fazer em grandes áreas, na usina toda, no fornecedor todo, na área toda. Então, essas tecnologias que foram apresentadas, estão sendo apresentadas, as bioestimulações que estão sendo discutidas hoje, ela traz para o Nordeste como uma estratégia de ganho de produtividade.
Então, as pessoas entenderem como melhor posicionar cada bioestimulante desse, vai melhorar e mitigar os estresses com ganho de produtividade. Então, isso é uma aplicação muito prática hoje no campo. Muito obrigada, professor Emílio. Muito importante a gente entender tudo isso e vamos continuar levando conhecimento aonde a gente conseguir, né? Fazendo mais eventos, tendo mais oportunidades para isso. Exatamente. Eu acho que unir o corpo técnico das unidades de produção e fazer, apresentar em massa, né? Vamos dizer assim, esses resultados que a gente obteve. E é o mais importante, porque não é só apresentar o resultado, é como posicionar o produto para cada condição. Isso facilita muito a tomada de decisão em anos mais secos, em anos mais chuvosos, né? Ou seja, existe tecnologia para fazer a planta crescer, existe tecnologia para fazer a planta perder menos com a seca. Então, é extremamente importante. Muito obrigada. Eu estou com o Marcelo Nicásio, ele é o gerente de planejamento e qualidade agrícola da São José Agroindustrial. Então, uma palestra maravilhosa para a gente agora, trazendo para a realidade tudo o que está sendo falado aqui. Então, foi muito bacana e eu quero que ele conte um pouquinho para a gente como é que foi isso, Marcelo. Conta um pouquinho sobre o tema que você desenvolveu para todo mundo aqui. Tudo bom, Babi? Boa tarde. É um prazer estar participando do seu programa. A palestra ela foi bem focada no manejo de bioestimulação para ganhos no processo de maturação, no processo fisiológico de maturação da cana-de-açúcar. Então, foi a ideia de demonstrar um pouco de resultados que a gente vem conseguindo ter lá na unidade São José Agroindustrial, que fica localizada aqui na Mata Norte de Pernambuco, e a gente já vem há alguns anos fazendo esses estudos, né, com base na teoria, na academia, e trazendo para campo como a gente pode estimular o canavial a passar por esse processo de maturação sem sofrer pelas intempéries externas, né, sem sofrer pelos impactos antioxidantes, sem sofrer mais quando você tem uma diferença no regime hídrico muito atenuado para aquele ano, saber como adaptar o seu manejo para cada ano agrícola, né, que todo ano a gente vê com um comportamento climático muito diversificado aqui na região Nordeste. Então, como é que você pode contribuir para que a cana passe por esse momento de maturação tendo os melhores resultados possíveis? Perfeito. E aí a gente fala um pouquinho desse desafio do ganho de sacarose com tudo isso, né? Estava ouvindo você falar ali dos resultados. E realmente cada ano tem sido um desafio diferente, com os desafios climáticos principalmente. Mas aqui, né, vocês estão acostumados com isso desde sempre, né? A gente tem sofrido, tenho certeza que vocês muito, mas desde sempre. E o que você diz que a grande diferença do manejo, que a evolução, ou o que teve que mudar para que isso conseguisse, para que vocês consigam fazer realmente esse ganho perceptível? Isso, a gente tem que acreditar bastante, Babi, que eu acredito, né? A gente tem que focar muito em permitir com que a tecnologia faça seu papel dentro das unidades. A gente hoje tem uma diversidade de oportunidades muito grande no mercado, né? Nós temos muitos produtos, nós temos muita tecnologia que está trazendo resultados bastante significativos, e a gente tem que testar. A gente tem um departamento técnico bem desenvolvido na empresa, onde a gente faz uma série de avaliações anualmente, e a gente tem que, com base nos dados obtidos, estudar como é que está o comportamento de acordo com cada ano. Vai ter um ano que vai chover mais, então eu vou ter que trabalhar com a janela de maturação um pouco maior. Vai ter ano que vai estar mais seco. Eu tenho oportunidade de maturar? Eu tenho oportunidade, sim, mas o que é que eu vou precisar fazer a mais para que esse canavial não perca TCH nesse momento? Então, hoje existe uma gama de produtos com base de aminoácidos, de hormônios, os próprios nutrientes que são essenciais para esse momento de maturação, e que isso vão ser aliados ao meu manejo de maturação. O Nordeste sempre teve um tabu muito grande quanto à maturação, por ser uma região mais seca, né, por achar que não tinha dependência de uma radiação solar mais intensa, e a gente está vendo, com base nos resultados e nos acompanhamentos, que tudo isso pode ser melhorado, com toda a adesão a essa tecnologia e o que usar em cada momento, tanto cada momento de safra, quanto cada
ano de acordo com o regime hídrico, né, e as oscilações de climáticas, né, tanto de temperatura, evapotranspiração, umidade. O segredo, eu acho que é estudar, testar e fazer todos os acompanhamentos possíveis para a gente poder focar no resultado que a gente precisa. Por isso que a gente tem a agricultura com a maior tecnologia embarcada do mundo, né? Porque a gente vê pessoas fazendo todo dia, em todos os lugares, esses novos testes e recebendo, né, essa tecnologia, curiosidade por novos processos. Claro. E diz para mim uma coisa, para você, qual é a grande importância de um evento como esse na região Nordeste? É isso, é promover o conhecimento, né? Promover com que as informações sejam compartilhadas e que todos tenham acesso ao que pode ser feito para poder maximizar o resultado do agro como um todo e fortalecer nossa região Nordeste, né? Que é uma região que sempre foi vista muito como retrógrada na questão de tecnologia, mas que a gente vem demonstrando com os últimos anos, com as últimas safras, que a gente tem tanta oportunidade aqui quanto as demais regiões do país, né? E o nosso potencial, ele só tende a crescer com um evento desse, porque a gente consegue trazer pessoas de várias micro-regiões daqui do Nordeste e entender como está sendo o comportamento em cada local e fazer esse benchmark, fazer esse network com as pessoas é de extrema importância quando você está focado em um resultado. Então, bioestimulação, nutrição, utilização de hormônios, não pode mais ser aquela perfumaria no manejo. Tem que fazer parte do manejo, é o novo feijão com arroz. Perfeito, muito obrigada, Marcelo. E um prazer conhecer um pouco mais, tanto do seu trabalho, quanto de tudo que você trouxe para a gente aqui. Obrigada mesmo. Eu que agradeço. Eu estou aqui com o Dr. Aníbal Prado Filho, que também foi palestrante e finalizou o nosso evento. Foi um sucesso, falou sobre fenotipagem digital e eu queria que ele desse aqui um pouquinho do que foi essa palestra. Foi uma coisa muito bacana, porque realmente todo mundo ficou muito espantado com a precisão do que vocês estão apresentando. Sim, sim, foi muito, muito bom poder estar apresentando um pouco da fenotipagem digital. É uma tecnologia que faz parte do nosso trabalho, do nosso serviço ofertado para as usinas na validação de manejo. É uma tecnologia através de imagens que nos dá índices vegetativos e eles são muito assertivos para a gente fazer a nossa recomendação, a nossa validação, né? Então, com essa tecnologia aliada aos nossos dados de campo, a gente tem muita segurança no que a gente entrega, nos resultados que a gente entrega, e isso está se mostrando muito positivo em diversas outras regiões produtivas, né? Então, é uma tecnologia disruptiva que a gente trouxe dentro do nosso portfólio e que as usinas estão enxergando de uma forma muito legal, porque dá muita segurança nos resultados. É com muita precisão os dados que a gente entrega utilizando a tecnologia da fenotipagem digital. Isso mudou a forma de tem mudado a forma de manejo e de aplicação dos produtos? Mudou, mudou. Através da utilização dessas tecnologias, a gente tem enxergado resultados precisos e que tem feito, mudou a cabeça do pessoal das usinas. Através desses resultados, eles estão mudando o manejo, estão usando cada vez mais os bioestimulantes, porque eles têm segurança de estar aplicando esses bioestimulantes na lavoura por conta dos resultados que a gente está gerando. Esses resultados, eles são seguros, precisos, e isso dá uma segurança, um conforto para eles de aplicar na lavoura. E a lavoura está respondendo, né? Então a gente está tendo resultados muito legais, em ganhos de produtividade, qualidade da matéria-prima, uma cana de açúcar mais rica no momento de maturação, ela suporta melhor uma condição de estresse, e a gente conseguiu validar tudo isso aí utilizando dessa tecnologia. É impressionante, as imagens são realmente para micro-regiões, é uma coisa impressionante, você consegue visualizar assim de uma maneira muito clara, né? Com esse zoom aí. Exato. Que a gente consegue dar. É um nível de detalhe muito específico, a gente faz essas imagens aéreas do campo, onde a gente consegue chegar a nível de centímetros quadrados e através disso extrair esses índices, onde a gente enxerga o manejo, o benefício, qual tratamento performou melhor, se o estimulante realmente deu esse resultado, e a gente tem comprovado que dá resultado mesmo. Muito bom. Bom, Aníbal, e conta pra
mim, como é que foi trazer? A gente fez esse evento, né, lá em São Paulo, em Rio Preto, ano que vem já temos uma segunda edição. E estamos trazendo isso aqui para o Nordeste, por uma opção muito bacana, né, descoberta aí. E como é que foi trazer esse evento para cá, para você? Foi muito bom, foi enriquecedor. É, a gente teve a oportunidade de rodar algumas usinas aqui na região. A gente está aqui mais de uma semana. E realmente o cenário aqui é muito desafiador, muito desafiador. É, no que diz respeito à topografia, clima, tipo de solo. Aqui é muito desafiador produzir. E o pessoal consegue fazer isso de forma muito, muito legal, um manejo muito bacana. E o uso de bioestimulantes, trazer esse evento para cá, vai enriquecer ainda mais o manejo que eles fazem aqui. A gente já viu nas palestras como as usinas estão tendo resultado com o uso de bioestimulantes aqui na região. E a gente poder fomentar isso, trazer essa discussão para cá, é muito legal, justamente num cenário mais desafiador. Então é uma alternativa ainda melhor de manejo que pode ajudar a trazer mais resultados em produtividade, qualidade da matéria-prima. Eu acho que só tende a enriquecer ainda mais a região, sabe? E esse intercâmbio também de manejo, né, de informação, de desafio, faz muita diferença. Faz muita diferença. A gente estava, por estar mais ambientalizado ao Centro-Sul, agora a gente vindo para cá, a gente consegue trazer essas informações, cruzar esses dados, entender como funciona a região produtora aqui no Nordeste e também trazer resultados para eles que eles podem aderir e também chegar a níveis de produtividade mais elevados. Então, acho que é muito positivo, a gente ficou muito contente, muito animado, né? A ideia é continuar por aqui. Bom, muito obrigada, Aníbal. Obrigado. E vamos em frente. Vamos em frente, com certeza. Poder estar replicando o evento nos próximos anos também. Obrigada. E esse foi mais um SAC, Serviço de Atendimento ao Campo. A gente traz para você o que tem de novidade no mercado. Vocês viram um pouquinho do que tem feito o mercado agrícola na área de cana-de-açúcar aqui no Nordeste. Vou estar com vocês novamente na segunda-feira, 3 horas da tarde, com mais novidade, com mais profissionais excelentes e trazendo o que realmente o homem do campo, aquele cara que suja a bota, precisa saber. Até lá!